gente! No vídeo de hoje eu vou mostrar todas as minhas slimes, gente, e também vou misturar, acho que eu vou misturar. E, gente, no final vai ter uma surpresa pra vocês, bem legal. Então vamos lá! Pra vocês aqui, aqui, ó, gente, eu tenho essa pequenininha que eu pensei que ia ficar igual as outras, porque todas são roxas. Que eu gosto muito da cor roxa, gente. E todas estão fazendo bastante clique. Então vamos já misturar, né? Ó, faz clique. Estica, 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 estica. Então vamos lá, gente. Mas é uma mais escura, a outra são mais clara. Ai, gente, que tá tão boa. Mas fazer o que, né? Misturei já. Gente, então vai ter uma surpresa agora. Ela tá muito boa, gente. Então, ó. Vou colocar vocês aqui. Estica bastante. Uau. Muito bom. Tá, gente, vamos já pra surpresa, então. Gente, a surpresa é que a gente vai fazer uma slime. Então, eu já vou colocar cola aqui, né, gente? Ó, gente. Não vai cair porque tem pouco aqui. Pronto, gente. Agora eu vou colocar o ativador. Gente, uma dica pra vocês. Não coloca muito ativador. Já tá pegando pouco. Porque senão o seu slime vai ficar duro. Dura que numa pedra mesmo. Uma vez eu coloquei, porque eu não sabia fazer slime. Uma vez eu coloquei muito ativador, daí ficou dura, gente. Dura parecendo pedra. Então, gente, quando eu ativar tudo, eu volto com vocês. Prontinho, gente. Ela ficou muito boa. Ela ficou branca. Gente, e agora eu não vou misturar ela, porque ela tá muito boa. Então, se vocês querem ver eu misturando mais slime assim, deixa aqui nos comentários que vai ter parte 2 do vídeo. Então, gente, eu vou ficando com o vídeo por aqui. E deixe seu like, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações. E, gente, também tem um vídeo de slime que eu fiz. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Bom dia, boa noite, boa tarde, não sei pra vocês. E, gente, tchau. Beijo!